Agora, um ponto que é legal falar é qual é a diferença de você usar um método como o GTD e usar técnicas soltas de produtividade? Porque existem muitas técnicas, né? A técnica Pomodoro, a técnica da matriz de Eisenhower, enfim, técnicas de Kanban. Qual a diferença de você pegar um método de produtividade e usar diversas técnicas que você encontra aí pela internet, até do próprio GTD? A diferença é que um método traz as técnicas coesas a esse método, técnicas que conversam entre si. Você já deve ter pego algumas técnicas de produtividade, você começa a implementar uma aqui, depois outra ali, depois outra ali, chega no final das contas, você percebe que você está mais perdendo tempo se organizando do que executando as coisas, sabe? Ou então uma técnica bate de frente com a outra, enfim. A diferença de você usar um método é que é uma curadoria das técnicas que funcionam com base em um princípio. No caso do GTD, o princípio é a mente como água. É você buscar aquele, né, sentimento de tranquilidade e tudo mais, não é você ficar lá pilhado. Se você quiser usar o GTD para ficar pilhado, você consegue também, mas não é o propósito. Mas enfim, você acreditando nessa promessa do GTD da mente como água, você vai usar o método com base nessas técnicas que muitas vezes são puramente bom senso. Tem coisas do GTD que quando eu falo em sala de aula, a pessoa fala, ah, eu já faço assim, vou então. Pois é, tá vendo? Só que agora você tá vendo um propósito por trás disso. E uma coisa conecta na outra. Aí que tá. Então são técnicas que se conectam entre si, não são técnicas que batem de frente uma com a outra e acabam prejudicando a sua produtividade. Essa é a diferença entre você usar e aplicar técnicas soltas e um método de produtividade. Ah, quer dizer que se eu usar o método GTD, eu não posso conciliar com outras técnicas? Com certeza podem. Mas aí, usando um método, você tem um caminho que te ajuda a, putz, não estou me sentindo produtivo. Como que eu volto a me sentir produtivo? É isso que um método faz, como o GTD. E aí, você conhecendo esse caminho, você consegue identificar quais são as técnicas que conversam com ele. Olha que legal. Aí sim, é outro nível, gente. Outro nível de abordagem, tá? É diferente. O mesmo vale para conciliar mais de um método. Então, ah, Thaís, se eu usar GTD, eu posso usar um outro método, como, por exemplo, o Bullet Journal, o Milagre da Manhã? Pode, com certeza. Só que, assim, a minha recomendação é que você conheça muito bem cada um dos métodos para você conciliar, senão você vai embananar uma coisa com a outra. Porque, assim, se você vai usar o GTD e você não sabe direito o GTD, e você vai conciliar com o Bullet Journal, que você também não sabe bem direito, vai chegar uma hora que você vai se embananar ali tentando usar os dois, sabe? Então, meu conselho é masteriza um método primeiro. Não precisa ser o GTD, pode ser o Bullet Journal, pode ser qualquer outro método, mas masteriza um primeiro, porque aí quando esse método já tiver virado hábito para você, aí sim você vai ter o discernimento para aprender um método novo e trazer esse método para junto do que você já aprendeu. Essa é a minha recomendação para você, tá bom?